E aí, chamas, chamas, tudo bem com vocês? Meu nome é Jeff Sess, estou aqui para um vídeo diferente hoje, onde vou reagir ao rap do Meliodas, Assault Mod, líder dos 10 mandamentos, Nanatsu no Taizai. Isso aqui foi muito, muito, muito pedido por vocês, então estou reagindo agora, bora ver isso aí. Futebol é nossa marca, vem pra essa integração. Escolhendo seu campeonato, time e seleção. Esse é o melhor app que eu vou recomendar. Recebendo as notícias direto no celular. Com sucesso pelo mundo, tendo essa função. Assim, vá chamando, pois o link tá na descrição. O design perfeito, qualquer um pode manejar. Sem problemas em mexer, pois é fácil de usar. Pode conferir a partida, até mesmo a escalação. E se tu é um cara de sorte, faz até uma previsão. Quer descobrir mais sobre o app? Isso não é mistério, OneFootball. Futebol melhor e leva o futebol a sério. Com o OneFootball você pode saber tudo sobre futebol de qualquer lugar. O aplicativo é 100% gratuito e é um sucesso pelo mundo, tendo mais de 20 milhões de downloads. Na descrição tem um link para baixar o app, disponível para Android e iOS. É isso, conexão entre o rap e o futebol. Ó, oh, tem a marca ali. Eu acho que eu nunca reagi ao PJ, vamos ver. Por anos se passando, entrando em um complô. Esquecendo da minha linhagem, o demônio que eu sou. O meu amor foi corrompido, tendo uma nova missão. Escorrendo a maldade, coberto de escuridão. Entenda! No final nada é feliz. Isso eu sou a prova viva, veja minha cicatriz. Pecados é um passado vivendo nesse relento. Hoje eu sou Meliodas, líder dos 10 mandamentos. Novo rei dos demônios, prometo vou me tornar. E cada premissa de antigos aliados vou roubar. Leão sentiu minha ira, agora pode compreender. Se meta em meu caminho, eu piso e mato você. Respeite a linha de frente ou irá sentir a dor. Retaguardo, modo assalto, me chame de imperador. Passo um braseiro de luz, cumprir a minha função, traje completo divino, mestre da escuridão. Sentindo a minha ira e a fúria de um dragão, tremendo a toda força do lendário capitão. Despertado novamente, me tornei uma nova lei. Me chame de Meliodas ou então demônio rei. Ninguém pode me parar, então saia da minha frente. Se caso for batalhar, prometo não ser clemente. Após 105 vezes vendo minha amada morrer, a ira me dominou, vou botar para fuder. Abandonei meus sentimentos em troca desse poder. Entenda que agora aqui ninguém poderá me vencer. Duvido muito que alguém tenha coragem de parar. Me olhe de canto, seu pescoço agora vou rasgar. Laços aqui são cortados, feito corte de navalha. A próxima encarada é no campo de batalha. Amigos aqui não existe, veja meu modo moderno. Eu quero que aqueles fracos vão pros quintos dos infernos. Passado remontado, poder exuberante. Digo o mesmo guerreiro, não mudo o meu semblante. Levando meus limites, vou mostrar a minha força. Junto com meus irmãos, Eldris e Starossa. Yeah, inabalável para sempre. Demônio mais forte vindo da mais alta patente. Ajoelho com perdão, você é um imundo. Eu não sou BK, mas eu sou filho do fim do mundo. Sentindo a minha ira e a fúria de um dragão, tremendo a toda força do lendário capitão. Despertado novamente, me tornei uma nova lei. Me chame de Meliodas ou então demônio rei. E quem pode me parar, então saia da minha frente. Se caso for batalhar, prometo não ser clemente. Após 105 vezes vendo minha amada morrer, a ira me dominou, vou botar para fuder. Cara, quando... Caraca, o cara quando fala, vou botar para fuder, é tenso, hein, cara. Esse é um rap raiz mesmo, não é um rap bom. Teve outros dias aí que não é tão considerado rap, assim, era um pop, tu, pô. É um rap muito bom, vocês podem perceber a legenda, por isso que tem tanta visualização assim, tem mais de 100 mil visualizações. Ele mescla mostrando o mangá, eu acho muito interessante o mangá e o anime, é muito interessante, porque como a maioria dos animes, eles vêm do mangá. Não necessariamente, às vezes, igual aconteceu com o Pokémon, né? Igual o Dragon Ball agora, o Dragon Ball foi feito primeiro anime, depois o mangá, mas o mangá continua e o anime deu uma parada. A letra é muito boa. Assim, aqui no canal tem os três apps, dos Eldris, do Starossa e agora do Meliodas. Muito legal isso aí, porque os caras vão vendo, a gente vai construindo. E eu vou ver se eu faço review desses animes aqui no canal, porque acho importante falar com vocês sobre esse anime. O rap é muito bom, né? Como comprovado
Eu não conhecia, por sugestão de vocês, vocês deram sobre o PJ, é muito importante. Vamos ver se eu acho outros raps dele aí. Se possível, deixa abaixo nos comentários o rap. Então, não se esqueça de curtir, compartilhar e se inscreve no canal. Muito obrigado pela audiência de vocês. Falou e até mais.